E aí galera, beleza? Bem-vindo de volta aqui na nave, muito bem gente, vamos continuar com a gameplay Sonic Advance 2, vai ser o último vídeo gravado se eu não me engano. Ainda vai ter uns 3 compilados ainda, acredito eu. E muito bem, estamos aqui de volta no modo Tiny Shell Garden, vamos ver aqui como é que tá esse modo aqui no Sonic Advance 2, não é? Vamos começar aqui a comprar as coisinhas. Ah, vê isso aqui. Você não pega isso aqui não? Tá bom. Pegar isso aqui. Deixar aqui. Pegar um patinho. Deixar na lagoa. Começar a alimentar o bicho aqui. Basicamente a mesma coisa do... do Tiny Shell Garden Sonic Advance 1. Você continua... continuar fazendo uma colônia de Shell, caso você queira. Eu ouvi que tiveram alguns bugs que eles removeram nesse jogo aqui em relação ao primeiro, pelo que eu li informações aí em facs da vida. Mas isso aqui não me interessa muito não, só mostrar esse modo aqui pra vocês como eu sempre faço. Come logo isso aqui. Ah, tá de brincadeira comigo, não é? Tá de brincadeira, tá de barriga cheia. Então vamos esperar esse CD passar então. Eu esqueci disso, um pequeno detalhe. Tá de barriga cheia, nem posso culpá-lo por isso. Vamos esperar ele ficar de barriga vazia então. Tá, meu filho, vamos lá. Beleza, agora já pode comer, não é? Eu, hein? Isso aqui custa caro, meu querido. Vou mostrar pra vocês agora os minigames. Tem um minigame novo aqui que é muito bom. Esse aqui. É muito melhor do que os do... do Sonic Advance 1. Aqui você tem que fazer o Shell simplesmente pegar o anel e você controla a Cream aqui embaixo pra ele não cair. Pô, fala sério, em termos de minigame, esse aqui é muito bom. Você tem até 3 tentativas pra tentar concluí-lo, pegando todos os anéis, esse tipo de coisa. Eu acho que eu nem vou esquentar a cabeça, ficar pegando todos os anéis aqui não, mas... ah, fala sério. Agora foi. Ué, tá. E vai lá pra cima. Ah, droga, perdi. Vamos tentar de novo. Onde é que vai cair? Ai, caramba. É, quando vai mais pra cima fica mais difícil de pegar ele mesmo. Vai cair. Agora eu peguei. Mas é bem mais interessante do que aquele do Sonic. Do que aqueles dois do Sonic Advance. Podem ter certeza disso. Esse aqui depende mais da sua habilidade mesmo. Ah, fiz um outro ali, beleza. Então, vamos ver se tem mais. Ah, tem mais, tem um balãozinho ali agora. Tá pegar esse balão aqui. Eu não mandei isso não. Ah, o balão atrapalha então? Tá bom. Ah, e também serve como impulso. Ah, esse minigame é muito interessante. Ah, perdi. Muito interessante. Bem melhor que os do Sonic Advance 1. Bem melhor mesmo. Mas em compensação, olha isso aqui.
O maldito jogo da memória voltou, galera. Exatamente. Fizeram o jogo da memória voltar. É, tá bom, tá bom. Fizeram o jogo da memória voltar, faz parte. Aí, eu acho que tem mais um aqui. Errei. Errei de novo. Tá aqui. Acho que tá aqui. Nossa, não acredito nisso. Tá aqui. Tá ficando bom esse negócio, hein? Aqui. Ah, não acredito que eu vou fazer tudo de uma pela primeira vez na vida, rapaz. Não acredito. Eu fiz um jogo aqui na memória pela primeira vez na minha vida, hein? Não acredito nisso, não. Isso é pra ser comemorado. É pra ser comemorado, rapaz. Eu colhi um jogo desse minigame aqui pela primeira vez na minha vida. Fala sério, hein? Ah, quer um novo nome? Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom, você quer um novo nome? Vou te dar um novo nome, então. Peraí, deixa eu ver aqui, ó. Seu novo nome aqui, ó. Lesado, é o seu novo nome. Você não queria um novo nome? Te dei um novo nome agora. Agora aguente. Ah, vamos aqui. Passar um pouquinho de tempo. Pra ele ficar com fome de novo. É, vamos fazer o nosso melhor, tanto faz, tanto faz. Tá, já podemos te alimentar de novo. Pelo que eu tô vendo, as frutas aqui elas aumentam alguns atributos e diminuem outros. Aí pra você equilibrar, você tem que ficar alimentando ele com frutas diferentes, pelo que eu tô vendo aqui. Ah, tá beleza. Ah, taxa barriga cheia. Não que isso me importe muito, pra ser verdade. Eu não sou nenhum expert nesse modo aqui, nem pretendo ser. Ah, agora pega isso aqui, tá? Não deixa a fruta estragar aqui, não. E aí, ele fugiu nem na hora que eu ia dar um negócio pra ele, né? Ainda não quer, não? Agora você quer. Agora vai levar isso aqui. Faz isso aqui para aumentar a habilidade de voo dele. Vou jogar mais um joguinho de memória aqui. Dessa vez eu vou perder, com certeza. As coisas estão muito espalhadas aqui. Acho que eu tive sorte aí. O Lazarento aqui mexeu o negócio de lugar 4 vezes. O peixe, sei lá. Dessa vez eu vou levar o Masuga. Eu não sei onde isso aqui tá. Ih, vou levar o Masuga aqui, hein. Aí, eu não queria ter que apertado nesse aí. Ai, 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 levei uma surra nessa aqui.
Então vai nadar, ué. Você quer nadar? Tá esperando o quê? Vai nadar, ué. Acorda aí, cara, de comer. Jogar esse aqui, ó. Esse aqui é legal, Tá, não precisa de tudo agora. A gente só precisa controlar. Tá, mandei ele longe demais aqui. Pega aí, vamos com calma. Ah, que isso? Tá de brincadeira. Opa, foi quase, Pega pelo menos mais um. Pegou, não. Ih, pegar essa nave aqui vai ser difícil. Ah, não foi, não? Fala sério, hein? Eita, ferro. Ai, foi. Ah, droga, achei que ele ia ter um negócio ali. Fica aqui no meio, ó. Caia safe, ó. Só fazer assim. Falta um. Falta um só. Quase que eu perco o xixau de vista aqui. Opa! Ah, droga! Não acredito nisso. Tá bom, tá bom, tá bom. É, já deu, galera. Já deu. Isso aí então é o modo Shiny Shalgari aqui do Sonic Advance 2, só pra vocês terem uma olhada aí de como ele tá, com o novo minigame e tudo mais, muito bem. Nos vemos então nos próximos vídeos aí com as compilações pra acabar com essa série então, e até breve.